Olá, meus amigos do canal Reciclando Ideias na Roça. Gente, hoje nós estamos aqui nos preparativos para receber umas visitas bem legais aqui no canal. Hoje final de semana tá daquele jeito. Estamos aqui na correria, organizando a chácara, limpando. Vamos receber aqui a minha cunhada, a irmã de Alex, Aline, Maru, sua família, né? E isso hoje à noite, daqui a pouco, né? Na sexta-feira à noite, já. E amanhã, eles vão ficar até amanhã. E já no sábado à tarde, chega a outra família também, da mesma família, só que outras pessoas, né? Que é as minhas primas, minha tia, que eles vêm de Barreiras e de Luiz Eduardo também. A Aline não vai poder ficar, infelizmente, porque vai ter que trabalhar no domingo. Isso, é tudo na correria, né? Mas vai ser bem legal. Aí vai ser praticamente um saindo e outro chegando. É isso, gente. Aí a gente vai fazer uns vídeos aí pra mostrar pra vocês de como vai ser o nosso final de semana. Sexta, sábado e domingo aqui na chácara. E eu espero que vocês gostem. E antes de tudo, quero pedir pra você aí que tá vendo esse vídeo que não é inscrito, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e deixa aquele joinha. Gente, o clima tá assim, ó. Minha irmã, meu cunhado e as filhas vieram ontem à noite. E eles estão aqui, ó. Acabamos de almoçar. Gente, vamos contar aqui uma história aqui. Maru tem umas histórias bem bacanas pra contar pra vocês de quando ele morava na roça. Maru, qual era o nome do lugar que você morava? Nasceu. Lá na roça, lá na Fazenda Alvorada. Fazenda Alvorada. Fica... Isso, lá em Piritiba, Bahia. Piritiba, Bahia. Próximo a Irecê, Morro do Chapéu, aqueles municípios lá, né? Aham. Então você tem um contato assim com a roça bem? Tenho um contato, graças a Deus. Nós foi nascido e criado lá, na verdade, né? Aham. Fiquei lá até meus 18 anos. Depois dos 18 anos eu vim pra Luiz Eduardo Magalhães. Mas lá a vida é bem simplesinha. Lá é igual aqui a gente. Aqui a galinha, aqui a porco, aqui a cachorro. Né? Na roça a gente cria tudo. É, verdade. Mas, na verdade a roça é uma oportunidade que a gente tem, né? A gente cria aquilo que a gente pode. É verdade. Na roça a gente só não cria o que a gente não quer, porque a oportunidade tem demais. Então a vida na roça não tem coisa melhor, né, Maru? Cara, não tem, cara. É uma oportunidade maravilhosa. Eu concordo com você mesmo. É uma vida maravilhosa. E a Aline gosta da roça pra quê, Aline? Eu pra mim, ó. Só pra vir tomar uma. Eu gosto de vir pra encher o cara e ir embora. Guloso. Eu não tenho coragem de encarar isso aí, não. Uai, toma é tudo de vez, é? Oxe, ele tá regulando. Daqui a pouco ele não vai conseguir nem rastelar ali embaixo. Essa é forte, viu? Delícia. Vamos ver o efeito depois, como é que vai ser, os efeitos colaterais. Minha sobrinha Maria. Fala seu nome, Maria. Completo. Meu nome é Maria Eduardo de Souza Ferreira. Maria Eduardo de Souza Ferreira. É, você gosta daqui, da casa do tio? Sim, Por que você gosta daqui? Fala aí pro tio. porque aqui tem rio, tem Casa do tudo, rio? rios, Ah. cachorrinho. É? É, Tá certo, então. Então você gosta daqui, né? aham. Ah, que bom, Maria. Fala um oi pro povo do canal aí. Oi. Tá com vergonha, é? Então, Ah, mas não pode ficar com vergonha, não. tô com vergonha. Ei, conta a sua sensação de dormir na barraca essa noite. Como é que foi? Nossa, tirando o calor que fez. Tu acha que fez calor? Achei que... Realmente, essa noite não fez tanto frio, não. Fez calor. Mas É. Tava calor. calor. Não, e Mas engraçado tava que é a feliz. primeira vez que eles dormem de barraca, né, aqui? É, a primeira vez. A primeira vez que tentaram, não conseguiram passar a noite toda, não. Mas tem medo de quê, né? Da sucuri, da onça é o que mesmo? Maru tem medo da onça. Segurei. Moço, mas não tem não, moço. Não pega não. Os bichos não mexem com ninguém assim, não. Olha, a sucuri chega nessa barraca aqui, ó. Do jeito que ela vem de lá, ela chega aqui, ó, enrola com barraca e tudo. E leva tudo. Gente, acabei de acordar aqui. O dia amanheceu já. Onde a gente foi dormir bastante tarde já, devido... Né, a gente tava na beira da fogueira. Curtindo na roça, assim, quando tem muita gente, né, a gente acaba dormindo bem mais tarde. E ainda mais quando tem muita gente, né, em casa. E aí, como sempre aqui em casa, os galos um problema sério, né? Os galinzé, né? Garninzé.
eles são sérios problemas, porque quando as pessoas resolvem acampar na parte de cima, eles não deixam ninguém dormir. Gente, tô aqui coando o café, vou coar o café agora. Tá todo mundo deitado ainda. E vou coar o café e vou fazer um biscoitinho aqui. Aqui é um parecido pomba de maroto, né? Só que ele vai um pouco de açúcar para não dar aquela pipocada. Olha só, gente, o clima tá uma delícia. Daqui a pouco o sol abre, eu acho.